E aí galera, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Vamos conferir a programação de lives para este domingo, dia 4 de julho. Se faltou alguma live, galera, comenta aí, já deixa aí nos comentários. Então galera, se você é novo aqui, chegou agora, já se inscreva-se no nosso canal. Se inscreva-se também, já deixe seu like para fortalecer o nosso canal, galera. Sem mais enrolações, vamos conferir as principais lives para este domingo, dia 4. Confira. E às 13 horas todo mundo aí ligado, você vai curtir a super live com Gino e Geno e também Xodozinho e muito mais. Outras atrações, a live de estreia, Mundo dos Negócios para você curtir, você não pode perder. Vamos conferir a próxima. Em seguida, você vai curtir às 14 horas uma super live com a cantora Maria Clara. Rola no YouTube às 14 horas, galera, você também não vai perder. Já comenta aí qual é a sua melhor live para este domingo. Escreva nos comentários. E ainda, você vai curtir também a super live com Valéria Cavalcante e várias participações. Rola no YouTube às 17h30. E também a super live O Melhor do MPB. Você vai curtir O Melhor do MPB com a Bárbara B, galera, que rola no YouTube às 18 horas. A super live da Bárbara B. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje. Se caso faltou alguma live, claro que você pode deixar nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Já comenta aí qual é a sua melhor live para este domingo. Deixe seu like para fortalecer o nosso canal. Compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo.